Olá, bem-vindos ao Comunicamp, nossa formação em marketing digital estratégico. Um curso da São Paulo Digital School com mais de 1.000 turmas formadas em 14 anos de existência. Eu sou Carlos Medina e vou lhe apresentar um pouco de nossa ideia por trás de tal capacitação. Em primeiro lugar, formatamos tal conteúdo com o intuito de capacitar profissionais das mais diversas áreas nas principais disciplinas do mundo digital e torná-los ótimos gestores de marketing digital. O curso, em todo o seu percurso, mais de 24 horas de vídeos e atividades, foi criado de forma didática, objetiva e estratégica, a fim de irmos gradativamente avançando no seu conteúdo e apresentando todas as reais possibilidades que o mundo digital pode oferecer para a sua empresa ou negócio, e com isso, alavancar também sua carreira. Buscamos sempre uma visão holística das principais disciplinas do marketing digital, a fim de modelar uma visão em nossos alunos focada em resultados, estratégias e métricas, características fundamentais hoje em dia para os gestores de marketing digital. Nosso conteúdo é formatado da seguinte forma: com base nos principais estudos, estatísticas e conceitos do mundo digital, no módulo 1, faremos um overview sobre os principais temas relacionados ao comportamento do consumidor digital, do posicionamento que as marcas precisam ter e como estrategicamente esse ecossistema digital veio revolucionar o consumo e interações no Brasil e no mundo. A partir do segundo módulo, passaremos a aprofundar e verticalizar o conteúdo. Iniciamos então pela construção e gerenciamento de um site, suas necessidades e desafios, tais como plataformas, tecnologias, arquitetura de informação, conteúdo, usabilidade, responsividade e, para fechar, a importância do SEO nessa disciplina. No terceiro módulo, vamos falar sobre publicidade e comunicação digital. Quais são as novas possibilidades de mídia online, formatos, modelos de negociação e tecnologias para alavancar as campanhas digitais? Na sequência, falaremos de mídias sociais e seu enorme poder de geração de engajamento e negócio. Abordaremos então tais plataformas sob as seguintes vieses de ação: produção de conteúdo, pesquisa, venda, posicionamento de marca, campanhas, relacionamento. Isso sem contar novas possibilidades e plataformas surgem todos os meses. E temos de nos preparar para esse mundo de maneira estratégica e não somente tática e operacional. No penúltimo módulo, falaremos de três grandes pontos. O primeiro é com relação ao mundo do CRM digital e todo o seu poder de geração de negócios. Juntamos a ele conceitos e ações de inbound marketing e suas ferramentas poderosas de captação e nutrição de leads. E encerramos com o mundo celular e suas particularidades no mercado brasileiro: comportamento do consumidor, tendência, aplicativos. E para finalizar, métricas. Como mensuramos tudo isso que comentamos até o momento e tomamos iniciativas gerenciais baseadas em números e relatórios para mantermos nossos negócios nos trilhos e em rota de crescimento sempre? Apenas lembrando que no descritivo abaixo do curso você poderá encontrar um super detalhamento de tais módulos e tópicos. Além de todo esse conteúdo, o Comunicamp oferece de forma inovadora e única no segmento de educação de marketing digital a possibilidade da realização de um encontro de fechamento particular, isto é, um encontro individual ao vivo, para ser usado para as mais diferentes formas: consultoria, mentoria, coaching, análise de carreira, aula particular, retomada de algum assunto e conceito do curso. Dessa forma, adicionamos às nossas mais de 24 horas de vídeos gravados essa aula particular, para deixar ainda mais customizado o curso para você. Confira apenas se o curso que você está comprando nessa página é o que possui esse encontro incluso.
Como perceberam, é muito conteúdo e muita informação. Todo ele pensado de forma muito didática e com profundidade e complexidade crescente. Isso é, quanto mais formos apresentando o curso, mais complexo ele vai se tornando, permitindo assim que pessoas com pouca experiência na área consigam acompanhar a capacitação sem grandes problemas. Mas lembre, você não está sozinho nessa jornada. Em qualquer momento do curso, você poderá tirar dúvidas diretamente comigo por e-mail, participar das lives de dúvidas e acessar nosso fórum de discussão. E esse sou eu, Carlos Medina, e meus mais de 20 anos de experiência em marketing digital. Fundei a São Paulo Digital School em 2008 e desde então trabalho também com educação de marketing digital. Em minha vida corporativa, paralela e educacional por um determinado período, fui diretor de criação de agência, gerente de operações publicitárias e diretor de empresas internacionais de mídia digital, tais como a Sysmec, Adglow e a Única. Bom, acredito que seja isso por enquanto. Espero te ver em breve assistindo nossas aulas ou conversando diretamente comigo em nosso encontro de mentoria. Abraço!